na taça em Sverdlovska, as divisões 2 e 3 correram conjuntamente. Na primeira corrida de classificação, a vitória sorriu a Reinaldo Silva com o Opel Kadett GSI número 504, seguido de Walter Marinho, que terminou mesmo muito próximo de Reinaldo Silva com o número 502 em Renault Clio, e na terceira posição, já um bocadinho mais atrás, o número 506 Edgar Silva com o Peugeot 205 GT. Isabel Relvas foi a quarta classificada com o Peugeot 306 número 503, um carro que estreou nesta corrida, seguido de Bruno Lima, o primeiro da divisão 3, com o Peugeot 205 com o número 603 nas portas, e de seu irmão Joel Lima, o número 602 com o Peugeot 106. Já na segunda corrida de qualificação, voltamos a assistir à vitória de Reinaldo Silva com o Opel Kadett GSI com o número 504, mas desta vez foi Edgar Silva com o número 506 quem se posicionou no segundo lugar desta segunda corrida de classificação. Hugo Santos, que estivera ausente da primeira corrida, foi o terceiro classificado com o Renault Clio número 508, seguido de Isabel Relvas, que repetiu a posição da corrida anterior com o seu Peugeot 306. Walter Marinho não foi além do quinto lugar com o número 502, enquanto na sexta e sétima posições terminaram Bruno Lima com o Peugeot 205 Rally e Joel Lima com um Peugeot 106. Na terceira corrida de classificação, é Reinaldo Silva quem volta a vencer, seguido de Walter Marinho com o número 502 em Renault Clio e de Edgar Silva com o número 506 com o Peugeot 205 GT. Hugo Santos vai à quarta posição com o número 508 e Bruno Lima é o quinto classificado com o Peugeot 205 Rally número 603, seguido de Isabel Velba e Joel Lima. Com Reinaldo Silva, Edgar Silva e Walter Marinho na primeira linha da grande partida para a final, vimos a partida desta, mas não seria Reinaldo Silva quem venceria, não seria o pole position, mas seria sim Walter Marinho com o número 502, depois de uma luta excelente com Reinaldo Silva com o número 504, que terminou na segunda posição a menos de um segundo do vencedor. Na terceira posição, Hugo Santos com o Renault Clio, enquanto Edgar Silva com alguns problemas não consegue mais que a quarta posição com o seu Peugeot 205 GT. Em quinto lugar termina Bruno Lima, o primeiro da divisão 3, seguido de Isabel Relvas, que acaba a prova, esta final, na sexta posição com o Peugeot 306, e Joel Lima, que não consegue mais do que pouco mais que o arranque, é o sétimo classificado nesta divisão conjunta, mas segundo da divisão 3. Uma vitória bem conseguida, liderança da taça, quer dizer que vamos ter o Walter Martinho a ganhar a taça. Espero que sim, bem, e se o carro me ajudar. Né? E em relação a esta prova, como é que foi? Uma prova difícil? Não, foi uma prova que achou dificuldade, mas correu bem. Partiu uma travessão, mas parte-se tudo. Não, tudo e agora vamos para a Tabozada durante quase 2 meses para saber quem é que vai ganhar as coisas. É, mal a ver se paro madrugada, mas depois eu não consigo nada. Satisfeito com mais esta vitória? Satisfeito com a vitória, mas estou a correr, não estou muito satisfeito. Ficou muito mal. Ontem nós fomos a correr com o meu lugar, mas na primeira corrida de hoje cheguei a andar em primeiro quando me partiu a caixa e não tinha apetite nem a ser corrido. Cheguei à final, a coisa ficou mal porque a caixa não estava inteira. Então fiquei ali em primeiro da minha classe, primeira divisão, mas em geral equipei em sexto. De qualquer maneira, foi conseguir acabar uma final depois de muitos problemas na corrida de qualificação. Sim, depois nós tivemos muito trabalho com a caixa, não temos que ficar perto do aeroporto.
tentámos, faltava 30 segundos para ir à terceira corrida, mas não conseguimos. Mas ainda consegui ir à final, ainda andei em segundo lugar, mas não dava o carro. Da Taça Nacional de Rallycross teve em Severo de Volga 12 pilotos a participar, mas Fernando Silva não passou dos treinos oficiais. Na primeira corrida de classificação, a vitória sorriu ao espanhol José Blanco com o BMW 325 com o número 402 nas portas, seguida de Luís Fonseca com o número 403 com o Mitsubishi Galant e na terceira posição Joel Silva com o Toyota Celica 4x4. Júlio Bastos com o número 407 foi o quarto classificado e brindou o povo com largas atravessadelas, como é habitual na sua exuberante competição. José Azevedo com o número 423 foi o quinto classificado, seguido de André Soares com o número 417, Francisco Oliveira com o número 409, César Carneiro, um estreante, com o número 416, Rodolfo Ribeiro com o número 406 e José Dias foi o décimo classificado com o número 408 à frente de Elizabeth Azevedo, que saiu, que terminou na última posição esta primeira corrida de qualificação. Segunda corrida de classificação e desta vez é Luís Fonseca quem vence com o número 403, seguido Joel Silva com o número 402 e Elizabeth Azevedo, que recupera uma série de lugares e termina na terceira posição com o número 405. César Carneiro com o número 416 ao quarto classificado, seguido de Júlio Bastos com o número 407, Francisco Oliveira com o número 409 e José Dias com o número 408. Na oitava posição termina o número 423, José Azevedo, seguido de André Soares, José Blanco. José Blanco que não passou da primeira volta desta corrida devido a um jeito de pista, e o número 411, Rodolfo Ribeiro, que não participa nesta segunda corrida de qualificação. Na terceira corrida, a vitória sorri a José Blanco, depois de recuperar algumas posições durante as 5 voltas que a constituíram. Luís Fonseca é o segundo classificado e consegue a pole position para a final, seguido de Joel Silva com o número 402, Elizabeth Azevedo com o número 405, Júlio Bastos, que volta a repetir a 5ª posição com o número 407, José Azevedo é o 6º classificado com o número 423, seguido de César Carneiro com o número 416, Francisco Oliveira com o número 409 e Rodolfo Ribeiro, que também não faz mais do que uma volta com o número 406, terminando na 9ª posição. Tudo em aberto para a final, com Luís Fonseca a partir da pole position e a justificar porque é que partiu dela, pois foi o grande vencedor desta final da divisão 1. No segundo lugar, José Blanco com o número 402, seguido de Elizabeth Azevedo com o número 405, uma presença feminina que está a lutar pela vitória nesta Taça Nacional de Rallycross, juntamente com Joel Silva, que terminou nesta final logo atrás de Elizabeth Azevedo. José Azevedo com o número 423 foi o terceiro, seguido de Júlio Bastos com o número 407, Francisco Oliveira com o número 409, César Carneiro, oitavo, com o número 416,
e na nona posição o Rodolfo Ribeiro com o número 406, que mais uma vez só deu uma volta com o problema de mecânico. Fora da final teve José Dias, que também não conseguiu recuperar o carro depois de uma mazela mecânica na terceira corrida de qualificação. As últimas provas têm sido as marcadas por alguns azares, esta correu bem. Tive alguns problemas mecânicos, mas consegui chegar ao fim, sem problema. Ah, ganhei! Vai com esta vitória? Sim. Ah, já merecia. E depois disso foi uma vitória fácil ou uma vitória difícil? Ah, bastante difícil. Tenho pressão, mas a partir daí foi controlado até a seguir.